Oi, esses dias eu soltei lá no meu Snapchat, aliás, se você não me segue por lá, é Drica Mateus, que estava aberto lá no meu Instagram para vocês fazerem perguntas, curiosidades, que eu ia responder em vídeo. Então eu vou responder para vocês. A Maria Zilda Rosa, obrigada Maria! Vocês costumam cozinhar comidas brasileiras ou vocês se adaptaram à culinária alemã? 2. Vocês pensam em voltar a morar no Brasil um dia? E caso voltasse, você acha que se adaptaria bem de novo? Eu cozinho sim, bem típico brasileiro, faço meu arrozinho, não faço todos os dias feijão, mas procuro sempre fazer feijão e aí eu como legumes, uma carne, fica aquela coisa bem brasileirinha mesmo. E pra ser sincera, eu não curto muito a culinária alemã, então... Claro que eu gosto de algumas coisas, mas a maioria eu não curto muito. Olha, voltar de vez pro Brasil, eu não penso. Mas eu não posso dizer que eu não vou voltar, porque o amanhã a Deus pertence. Então a gente nunca sabe o que vai acontecer amanhã. Mas o que eu tenho em mente é que quando os meus filhos não morarem mais com a gente, estiverem na universidade, a gente comprar um apartamento no Brasil e a gente vai pro inverno no Brasil, fica um tempo lá e depois volta pra cá. Então, ter duas moradias, sabe? Isso eu penso. Mas voltar pro Brasil ainda não. Se caso eu voltasse pro Brasil, eu acho que eu me adaptaria sim, porque o ser humano é adaptável, ele se adapta a qualquer coisa. Mas eu ia sofrer bastante, porque tem muitas coisas no Brasil que eu já não... Eu falo, puxa, eu não ia conseguir viver com isso. Mas a gente acaba se adaptando sim, viu? Bombom Karina 34, beijo, Karina! Você é casada há bastante tempo? Qual foi o seu segredo para o casamento durar bastante tempo com amor? Olha, gente, eu sou casada há 16 anos, mas eu já estou com meu marido convivendo, assim, há 21 anos. É muito tempo, sim, e eu acho que casamento... É uma coisa que você casa várias vezes durante esse período que você tá com a pessoa. Por quê? Porque as pessoas mudam e dependendo da mudança do seu parceiro ou a sua mesmo, vocês não se adaptam mais. Então, provavelmente vocês vão ter que casar de novo. Vocês vão ter que se aceitar de novo e ver se vale a pena ou não ficar junto. Então, assim, eu acho que quando eu tinha uns 5 anos de casado... Eu já casei de novo, sabe? E assim vai acontecendo, gente. Crise no casamento todo mundo tem. Eu não acredito em um casamento 100% de felicidade, porque isso não existe. Se vocês veem isso na internet aí, muitos casais que passam que são 100% felizes, claro que eles têm um momento de briga, de crise, então não leve isso pra você que, ai, aqueles são felizes e eu não sou, por quê e tal. E quando você tá em crise no casamento, você avalia, reavalia e vê o que é importante pra você, pra ele. E quando vocês decidem, por exemplo, ficar juntos, vocês casaram de novo, entendeu? Por isso que eu falo, eu já casei várias vezes com a mesma pessoa nesses 21 anos. E Fucrol, acho que é assim, não sei. Qual o seu lugar favorito de Arrem? Meu lugar favorito de Arrem, que eu me sinto bem, que eu gosto de olhar, que eu fico babando, é um lugar onde eu tomo café. Tem até um arco que eles acharam esse arco na época dos romanos. Aí eles pegaram esse arco, levaram pro museu em Bonn e construíram uma réplica. É uma gracinha, gente. Green Cat 8.8. O que te levou a ir para a Alemanha? Eu já falei aqui que eu morei na Irlanda um ano, quando a minha filhinha tinha 2 anos. E eu me apaixonei pela Europa, a gente ficou viajando nesse tempo muito. Voltei para o Brasil com essa vontade de ficar um tempo na Europa. Como meu marido trabalha numa empresa que dá bastante possibilidade de viagens, surgiu uma oportunidade de vir para cá, para a Alemanha. Mas a princípio era para ficar só 5 anos. Daí depois que passaram os 2 de adaptação, que eu comecei a gostar daqui, aí a gente foi pensando se a gente voltava ou não. Então a gente resolveu ficar. Star40 Roseli. Oi, Drica linda! Qual é a melhor e pior coisa daí? Deus abençoe seu fim de semana. Obrigada, querida! Sem dúvida nenhuma, a melhor coisa da Alemanha é a segurança que um cidadão pode ter. Pior, gente.
É o tempo! O tempo aqui é muito ruim, então é isso. Thaís Aki. Thaís, beijo! Como foi para aí, amiga? E o alemão, teve dificuldade com a língua? E as pessoas que vão morar aí, quais tipos de trabalho que um imigrante costuma fazer? Estilo nos Estados Unidos? Beijos! Bom, como eu vim parar aqui, acho que eu já falei, né? Meu marido recebeu uma proposta para trabalhar aqui pela empresa aí no Brasil, e aí a gente veio. Dificuldade com alemão eu tenho até hoje, eu sempre falo que para aprender alemão tem que nascer aqui, e é uma língua muito difícil, desgastante, é uma língua que eu particularmente não gosto de estudar, então isso dificulta ainda mais o aprendizado. Olha, a gente tem de tudo, vem brasileiro de tudo quanto é tipo. Tem aquele brasileiro que vem pra cá que não tem muita instrução, daí acaba trabalhando tipo num restaurante, na cozinha. Tem brasileiro como meu marido que já vem empregado de lá e pra trabalhar aqui. Então, gente, é uma mistura, tem de tudo. Andressa Cris. Oi, Drica, queria saber qual a comida brasileira que você mais sente falta aí na Alemanha. Um beijo, Andressa, obrigada pela pergunta. Aliás, obrigada pra todo mundo que fez as perguntinhas. A comida que eu mais sinto falta aí do Brasil é a comida da minha mãe, porque o temperinho, o jeitinho de fazer, só ela tem. Eu não tenho problema aqui de achar os ingredientes pra fazer uma comida brasileira. A gente acha de tudo, gente. Até carne brasileira a gente acha. Então eu poderia dizer que sim, é a comida da minha mãe, aquela comida caseirinha, o sabor, sabe? Beijo, Andressa. Bom, gente, acho que eu respondi todas as perguntas. Todo mês eu faço esse tipo de vídeo, eu deixo um recadinho lá no meu Instagram pra deixarem as perguntas. Se você não me segue por lá, me segue, porque se você quiser fazer alguma pergunta, me faz por lá. E se vocês quiserem deixar alguma pergunta aqui no comentário, eu também respondo pra vocês. E eu quero agradecer a todas as pessoas que fizeram as perguntas, um super beijo pra vocês e obrigada! Então é isso, não se esqueça de se inscrever aqui no canal pra receber meus próximos vídeos, me segue lá no Instagram, Facebook, Snapchat, Twitter. E um beijão pra todo mundo e até o próximo. Tchau!